Ótimo! Vocês conseguiram! Qual é o plano? E terá alguma alface envolvida? A gente vai ser impressionante, impactante e... Ah, vai cometer atos heróicos impulsivos. Isso aí, cara! Tá bom, me avisem se vocês precisarem de alguma coisa. Minha agenda tá vazia. Melhor irmos logo. O Merton só fica algumas horas acordado de cada vez. Vim lutar pela verdade, justiça e petiscos. Menos um robô malvado. Mais um pro Cripto. Bem no alvo. Mais um pro Cripto. Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Alex! Toma essa, Alex! Adoro destruir Lexbox! Posso passar o dia fazendo isso.
ser veloz! Adoro destruir Lexbots. Esmaguei! Você é muito fracote! Menos um, Lex. Põe! Menos um robô malvado. Toma essa, Lex. Mais um pro grito. Posso passar o dia fazendo isso. Continuem assim. Tem cão que persegue o rabo. Eu persigo os bancos. Essa é a sua sucata. Mais um Lexbot destruído. Eu podia destruir. Demais. Thank you.
legal! Toma essa! Toma essa, sua sucata! Demais. Faço o dia todo. Toma essa, sua sucata! Que beleza! Vejo de... Demais. Menos um deles. Adoro alface. Digo, injustiça. Esses robôs são umas latas velhas. Sem ofensa, Merton. Tudo bem. Ei, hey, alguém me explica o que tá acontecendo rapidinho? Sem tempo pra piada, Merton. Os animais de Metrópolis dependem de nós. Não dá pra esperar os flashes dos jornais. Tipo, é pra gente andar rápido. Ah, tudo bem. Eu leio no jornal depois. Hora de salvar Metrópolis. Mais um pro Cripto. Quero um desafio. Menos um robô. Fazendo isso. Mais um pro Cripto. Adoro destruir Lexbox. Poder veloz! Um robô malvado. Poder veloz! Mais um pro Cripto. Adoro destruir Lex. Foi!
Mais um pro Cripto. Menos um robô malvado. Toma essa, Lex. Posso passar? Poder veloz! Quero um desafio. Vai! Bem no alto. Adoro destruir Lexbots. Toma essa, Lex! Menos um Lexbot. Adoro destruir Lexbots. Poder. Menos um Lexbot. Menos um robô malvado. Vai. Continuem assim.
vamos nessa! Faço o dia todo! Toma essa, sua sucata! Hora de agir! Demais. Eu podia destruir Lexbots o dia todo. Hora de agir, poder veloz. Menos um deles!
sua sucata! Adoro alface! Digo, justiça. Tô tão feliz por você. Toma essa! E mais essa! Com quem você tá lutando? É a gente que tá batendo nos Lexpots! Tô só fazendo a minha parte. Eu tenho que admitir, vocês bichinhos estão me irritando! Não vamos deixar você se safar com esse seu plano aí! Aqui, por que não apresento vocês a mais um dos meus amigos? Ele já deve estar chegando. Parece que ele vai ficar bem ocupado. Thank you.
de agir! Que beleza! Ei! Destruir o espaço o dia todo. Ei, ei. Fácil demais. Eu podia destruir o espaço o dia todo. Lexbox destruído!
Difícil demais! Menos um deles! Mais um Lexbot destruído! Que beleza! Outro robô animal do Lex! Já eram! Continuem assim! Ele não vai escapar por pouco pra sempre, né? Como é que a armadura é tão rápida? De onde vem esses robôs todos? Logo ele vai ter que enfrentar a gente, né? Né?
Que pergunta você quer que eu responda primeiro? Vamos com a terceira primeiro, a primeira segundo e... Bom, se vocês concordarem, vou ficar aqui e proteger a área. Eu aviso se os robôs voltarem. Acho que consigo acabar com eles, mas sei que vocês adoram participar da ação.